Uma mulher ficou gravemente ferida em um acidente na Avenida São Paulo, em Sorocaba. Segundo os bombeiros, a vítima teria sido atropelada por uma moto enquanto atravessava a rua. Ela foi encaminhada com uma fratura exposta no pé ao hospital regional. O motorista parou para prestar socorro e o caso será investigado. Agora, olha só essas imagens impressionantes. Um ônibus invadiu uma choperia nesta quarta-feira, no bairro Colônia, em Jundiaí. De acordo com a PM, o motorista teria desmaiado e atingido o estabelecimento. Por sorte, não havia nenhum cliente no espaço que o veículo entrou. Dois passageiros sofreram ferimentos leves, foram medicados no Hospital São Vicente e liberados. A sexta-feira deve ser de sol entre nuvens com temperaturas baixas, mínima de 6 graus e a máxima não passa dos 20 em Sorocaba. Veja como fica o tempo em outras cidades. Em Iperó, a mínima prevista é de 6 graus e a máxima chega aos 21. Mesma mínima prevista para Itapetininga, onde a máxima não passa dos 19 graus. Em Jundiaí, as temperaturas variam entre 8 e 21. Pilar do Sul registra a mínima de 5 e máxima de 19 graus. Pois é, e com esse friozinho, as comidas típicas do inverno ganham espaço. Com isso, cresce também a procura por produtos utilizados no preparo desses pratos. Na casa do Benê e da Solange, a hora da refeição é para unir a família, até para preparar tudo. Ela é quem faz a almôndega, mas na hora de misturar o molho com esta bela macarronada, o Benê dá um apoio. Depois chegam a filha e o genro, calor humano neste inverno e comida especial na época mais fria do ano. A gente procura comer nhoque, espaguete, um pouco mais de massa, molho quente, né? Fica melhor, né? De acordo com a mulher da casa, os hábitos no supermercado mudam neste período do ano. No inverno acho que a gente gasta mais, né? É mais massa, mais molho, mais batata para fazer sopa à noite. Mas além de massa e de carne, como acontece aqui com a família Souza, neste período de frio aumenta ainda o consumo de vinhos, queijos, chás, sopas e chocolate. Chocolate quente é uma boa pedida. Boa pedida e está entre os mais consumidos. Segundo o setor supermercadista, a venda de vinhos cresce 16%, de queijos 15%, carnes aumentam 9%, massas 8%, chocolate 8% também. A venda de chás aumenta 5% e de caldos quase 14%. Sopa é bom demais. Põe cenoura, mandioquinha, macarrão, carne. De acordo com o vice-diretor regional da entidade que representa os supermercados, comprar batata, cenoura, mandioca e outros legumes cultivados embaixo da terra pode ser vantagem. Sustenta bem e não fica caro. Os agricultores falam que as coisas ainda que estão embaixo da terra, que é tirado debaixo da terra, ainda não teve muito custo alto. Não foi prejudicado pelos frios, pelas geadas, né? A seguir, a pré-estreia do filme Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina. O Noticidade volta já. Hoje é a pré-estreia do filme Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina. E a nossa equipe esteve no cinema de um shopping em Sorocaba para conferir essa expectativa. Ingressos garantidos. A pipoca também, é claro. Uma pausa para foto antes de ir para a sala do cinema e aquela expectativa de rever a turminha da Escola Mundial. Aí eu espero que esteja muita aventura, muita diversão. Eles vão fazer muito mico, muitas coisas legais e vão se divertir assim. Vai ser legal. Com direção de Maurício Essa e um elenco de peso, Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina, estreia nos cinemas no dia 14 de julho. Mas quem disse que esse pessoal aguenta esperar? Olha a fila para a pré-estreia do filme nesta quinta-feira. Ô, professor Helena, falando fica confuso. Cadê Maria Joaquina? A luvinha dela tá aqui. A Lorena já imagina como vai ser a história. Eu acho que vai ter muita mais aventura do que o antes. E vai ter mais música, que eu gosto muito da música deles.
No primeiro filme, o enredo gira em torno das férias do acampamento Panapaná. Mas os vilões Gonzales e Gonzalito, interessados em montar uma fábrica no local, aprontam todas para sabotar a diversão. A turminha entra em ação e acaba mandando os vilões para a cadeia. O filme levou mais de 2,5 milhões de espectadores aos cinemas. Para Carrossel 2, a expectativa é que este número aumente. E é claro, eu que não sou boba nem nada, já garanti a minha pipoca e também vou ver o filme. Em Carrossel 2, todos são chamados para participar do show de uma estrela da música. O convite tinha tudo para ser divertido, mas os vilões, recém-saídos da prisão, decidem sequestrar Maria Joaquina em busca de vingança. O longa traz Larissa Manoela, Maísa Silva, Jean Paulo Campos, Paulo Miklos, Oscar Filho e as participações especiais do craque Falcão, do chefe Carlos Bertolazzi e ainda Elke Maravilha. Você se lembra da Lorena? Olha ela aí depois de curtir todas as aventuras de Carrossel 2. Teve uma música irada, teve muita ação mesmo, teve beijos também, foi muito legal. Essa é a turma do Carrossel. Muito legal. E o assunto ainda interessa para quem curte Carrossel. A TV Sorocaba SBT vai ajudar você a assistir esse novo filme da Turminha, da Escola Mundial nos cinemas. Vamos sortear 5 pares de ingressos para você ver o filme. Para participar é muito simples. Basta entrar no nosso Facebook e clicar no link do sorteio. Então corre, porque o resultado será divulgado na próxima segunda-feira, dia 11 de julho. Anote aí, facebook.com/TV Sorocaba. Você é nosso convidado para assistir Carrossel 2, o sumiço de Maria Joaquina. Participe! E o Noticidade fica por aqui. Uma ótima noite para você e a sua família. Saúde e sucesso!